Olá, tudo bem? Sou a professora Vi Luísa Dávila, e nessa aula do Falando em Português, nós vamos falar a respeito da formação do plural. É, na verdade, uma aula bem geral mesmo, mostrando algumas facilidades para que você consiga fazer a formação do plural, transformar aquela palavra que está no singular para o plural. Então, eu montei uma tabelinha de modo que você tenha uma noção bem geral mesmo de tudo que é necessário para que você consiga estabelecer essa relação. Então, olha, é a seguinte, a regra. O que que eu faço? Nesse quadro resumo, a gente tem a terminação, a regra e os exemplos. Então, preste bastante atenção, porque, claro que é uma forma bem geral, bem válida para muitas vezes que a gente tem dúvidas aí na hora de usar o plural propriamente. Então, vamos lá. Primeira terminação é referente à vogal. Então, a palavra terminou com uma vogal, o que que você vai fazer? Apenas acrescentar o S. Então, olha lá, caneta. Canetas, apenas isso, e todos nós, lógico, já sabemos dessa possibilidade, ok? Então, terminou com vogal, acrescenta o S e acabou, já temos a primeira possibilidade de formação do plural. Segunda possibilidade, segunda terminação. Se a palavrinha terminar em -ão ou em -an, o que que você vai fazer? Também acrescentar o S. Então, órgão, órgãos, fã, fãs. Então, dessa forma, você tem, lógico, essa regra geral no que se refere à terminação -ão ou -an. Via de regra, acrescenta o S. O que que acontece? A terceira terminação que a gente tem são referentes a três terminações no geral: R, S ou Z. Então, se a palavrinha terminou com R, S ou Z, você acrescenta o ES ao final dessas consoantes, ok? Então, sempre lembrando, por quê? Quando a gente tem certas palavras em que bate essa dúvida, lembra sempre, ela terminou em S, R ou Z, você acrescentará, portanto, essa terminação ES. Então, cor terminou com R, você acrescenta ES, vira cores. Assim como freguês terminou com S, aí você acrescenta ali o ES, freguesês, ok? Então, guarda, é uma regrinha importante. Outra possibilidade, quando a palavrinha terminar com M, o que que você faz? Você troca, acrescenta o NS. Então, pudim terminou com M, você retira o M e acrescenta o NS, pudins, tá certo? Então, muito cuidado ali. As próximas terminações, na verdade, têm a ver com AL, EL e OL. Então, o que que acontece? Quando as palavrinhas terminarem dessa forma, AL, EL ou OL, o que que você vai fazer? Você vai trocar o L, tá certo? Pelo IS. Então, normal, terminou com AL. O que que você faz? Você tira apenas o L e acrescenta o IS. Normais, olha aqui como fica. Anel terminou com EL. O que que você vai fazer? Apenas tira o L e acrescenta o IS. Anéis fica, ok? Então, atenção. Farol terminou com OL. Você tira esse L e acrescenta IS. Então, fica faróis, ok? Então, dentro desse contexto, a gente tem que guardar de alguma forma essas regrinhas, principalmente nessa última que eu expliquei para vocês, porque às vezes a gente confunde e não sabe muito bem como agir. Então, lembra, terminou com AL, EL ou o OL, você simplesmente tira o L, mantém as vogais A, E e O e acrescenta junto a essas vogais o IS, tá? Então, atenção ali. Agora, eu peço atenção no seguinte, nessas duas últimas terminações, a gente tem que ter atenção ao seguinte fato. Se a palavrinha terminar em IL e for oxítona, ou seja, tiver a última sílaba tônica, a última sílaba com som mais forte, o que que você vai fazer? Então, ó, IL oxítona, ou seja, um IL com a última sílaba aí mais forte, com a sílaba tônica. Então, o que que você vai fazer? Você vai trocar o IL pelo IS. Tudo bem? Então, juvenil. O nil aqui é a sílaba tônica, tudo bem? Então, uma oxítona. Então, o que que você vai fazer? Você vai trocar e colocar juvenis, ok? Então, aqui no final fica is. Tudo bem? Então, sempre que terminou com IL, essa palavra for oxítona, ou seja, tiver a última sílaba
tônica forte, você troca o IL por IS, ou o L pelo S, tanto faz, ok? Então, lembra disso. Agora, se a palavrinha terminar também em IL, só que for paroxítona, ou seja, tiver a penúltima sílaba mais forte, a penúltima sílaba tônica, você vai agir diferente. Então, você vai pegar esse IL e trocar por eis, tá? Então, aqui, olha, é um pouquinho diferente. Então, frágil, o frá é a sílaba tônica, portanto, frágil é uma paroxítona que terminou em IL. O que que você vai fazer? Você vai trocar esse IL pelo eis. Então, frágeis, ó, presta atenção aqui, tudo bem? Então, nesse quadro resumo, você tem bem, né, um geralzão de tudo que é necessário na hora do aperto, né? Na hora que eu não souber, de fato, como fazer o plural de certas palavras. Lógico que está longe de ser de, né, todas as regras que nós temos na língua portuguesa no que se refere aos plurais. E a professora tentou aqui estabelecer um quadro bem resumão para aqueles momentos de aperto mesmo, você conseguir responder e acertar a forma correta de escrita dessas palavras, ok? Então, lembra sempre das terminações em vogal, ão ou an, r, s ou z, m, uau, uel, uol, uil, oxítona, uil, paroxítona, que aí você, né, na hora que for necessário, você saberá usar, ok? É isso, muito obrigada, até a próxima.